Mister, bom dia. Estamos na preparação de mais uma jornada da Liga 3. Esta que vai ser também a última do Alverca em casa nesta primeira fase. E o Alverca vem de uma vitória. Vitória importante, frente à Académica. Um jogo em que vimos duas faces do Alverca. Na primeira parte, um Alverca mais pressionante a tomar mais conta do jogo. Na segunda, acabou por estar mais receptivo ao adversário e procurar também o erro do adversário da forma como estava a jogar. Sim, sem dúvida. Uma primeira parte muito boa. Tivemos uma abordagem forte ao jogo. A equipa mostrou-se muito determinada numa fase inicial do jogo. Muito, muito pressionante em todo o terreno, digamos assim, e por isso conseguimos marcar cedo, criámos mais situações de finalização que não conseguimos concretizar, mas a equipa mostrou-se muito competente. Na segunda parte, um jogo ligeiramente diferente, uma abordagem diferente também por parte da Académica, que nos obrigou a sermos mais cuidadosos na nossa abordagem e na nossa pressão mais à frente. Mas a equipa mostrou-se muito competente. Chegámos ao segundo golo, tivemos mais uma outra transição em que poderíamos ter definido melhor a jogada e para fecharmos em definitivo o jogo. A verdade é que isso não aconteceu, e depois com o golo da Académica, aí sim sentimos o peso do resultado, a importância dos 3 pontos. A equipa retraiu-se um pouco e tivemos que sofrer um pouco, mas isto é futebol. A Académica também fez pela vida, não tinha nada a perder. Perder por 2 ou por 3 seria exatamente a mesma coisa. A equipa soube sofrer, mostrou uma grande personalidade, um grande caráter, e conseguimos o objetivo principal, que foi os 3 pontos. O Alverca, com essa vitória, entra no top 4. Já tínhamos falado da semana passada que dependia apenas de si o Alverca. Agora no top 4 acaba por ser uma posição bastante favorável para abordar estes próximos 2 jogos. Sim, nós entramos para todos os jogos com o objetivo de vencer. A verdade é que nós queremos estar nos primeiros 4 classificados no fim da primeira fase. É para isso que lutamos todos os dias, é para isso que trabalhamos, é esse o nosso objetivo, nunca o escondemos, e agora as nossas energias estão todas direcionadas efetivamente para o jogo de sexta-feira, que é de grande importância. Os jogadores sabem disso, toda a estrutura sabe disso, é por isso o nosso foco, é o nosso trabalho, e preparar-nos da melhor forma para termos uma boa abordagem ao jogo e conseguirmos os 3 pontos. Quanto a esse jogo da próxima sexta-feira, o que é que podemos esperar dessa partida? Até porque o Real é uma equipa que, com 6 vitórias, 5 delas são fora de casa, ou seja, é uma equipa que se tem mostrado mais forte fora de portas. O que é que podemos esperar desse Real aqui em Alverca e da partida em si? Sim, é verdade, o Real tem tido alguma intermitência nos resultados, curiosamente consegue mais vitórias fora de casa. Temos que ter muito cuidado e o nosso estado de alerta tem que estar no nível máximo. Mas a equipa está preparada, confiamos naquilo que estamos a fazer, confiamos no nosso trabalho, confiamos nos atletas. Dependemos muito daquilo que nós vamos fazer em campo. Por isso, um jogo difícil, como todos os outros da Liga 3, um Real muito diferente daquilo que foi na primeira volta do campeonato. Esperamos um Real forte, mas nós temos a ambição no máximo, a determinação no máximo, níveis de agressividade tem que estar a um nível alto, e vamos abordar o jogo de forma a podermos levar de vencida esta equipa. Uma palavra também para os adeptos, eles que têm sempre apoiado a equipa, seja em casa, seja fora, e quando chega às decisões são ainda mais importantes. Uma convocatória também para eles, e para, se não puderem vir ao estádio, assim, assistir pela Alverca TV. Sim, que apareçam em maior número possível no estádio. Nós contamos com o vosso apoio. É muito importante para o Futebol Clube Alverca este jogo de sexta-feira à noite, e por isso convocamos todos os adeptos, todos aqueles que possam vir ao estádio, para comparecerem, para serem mais um fator determinante para a obtenção do nosso objetivo, que são os 3 pontos.